E aí, galerinha do YouTube, aqui é o Tio Jacques com mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, trazendo mais um vídeo aí de Conquer Online, tá bom? E hoje nesse vídeo aí, tá? Eu queria informar pra vocês aí que a gente vai estar fazendo um sorteio aqui de 100 CP, tá bom? 100 CP. Ainda essa semana aí, eu tô juntando as CP aí pra gente fazer um sorteio bem legal, tá bom? Então não se esqueça de deixar um like aqui. Tá? Eu vou colocar como meta aí uns 30 likes nesse vídeo pra gente estar fazendo esse sorteio, tá bom? Então você que é fã aí do nosso canal, tá bom? Não esqueça de deixar um like nesse vídeo aqui, tá bom? Colocar como meta 30 likes aí pra gente estar fazendo o sorteio dessas 100 CP, tá bom? E provavelmente toda semana aí eu juntando alguma CP a gente vai estar fazendo sorteio, tá bom? A princípio eu vou estar fazendo sorteio só de 100 CP porque eu só tenho 100, tá bom? Mas se eu conseguir mais, a gente vai estar fazendo os outros sorteios bem legal aí, tá bom? Pra estar dando aquela ajuda ao pessoal aí novo no jogo, tá bom? E 100 CP dá pra comprar bastante coisa, tá? Lembrando aí que hoje, nesse vídeo de hoje aqui, a gente vai estar. Eu vou estar fazendo as quests diárias, tá bom? E eu vou estar mostrando aí como é que eu consegui a CP, tá bom? Como é que tu consegue CP rápido aí no jogo, tá bom? Eu reparei nessa semana aí e nesse último mês, tá bom? Que aqui nas trocas em marketing, tá bom? O pessoal anda procurando bastante aí a Gema Thunder, tá bom? Glory, tá? Rainbow. E tanto normal como ref, tá? E também o pessoal troca bastante coisa, tá bom? Então dá pra você trocar, dá pra você fazer CP fácil aí, tá? Também reparei também que com gold, se você conseguir acumular aí bastante gold, tá bom? Tipo 100k de gold, 100kk de gold, você consegue fazer um dinheiro legal. Tá bom? Eu deixei o vídeo aí, eu troco. Só que eu troco pouca, né? Eu troco tipo 5kk, não chega nem a ser 10kk. Tá bom? Mas a gente conseguiu fazer um dinheiro legal aí. Não esqueça aí de estar fazendo seu comentário também, tá bom? Se você tem alguma outra dica aí, tá bom? Deixe nos comentários. Fechou? Então é um vídeo rápido, tá bom? E é isso aí, pessoal. Espero que essa semana aí a gente consiga fazer um negócio legal aí, uns vídeos legal também. Tá bom? Um grande abraço e tchau, tchau, pessoal.